um esporte que é né, pouco divulgado na cidade, fala-se muito em futebol, esquece do futebol, tem o vôlei como outros esportes também. A galera quiser participar, pode comparecer, vai ser um evento organizado, entendeu? Uma coisa bem feita, a estrutura, né? Tá toda montada aí para receber a galera de fora. Aqui vai ser todo mundo bem-vindo, entendeu? Só tem amigos aqui. Então pode vir mesmo participar, que vai ser uma coisa bacana, entendeu? Expectativas melhores possíveis. Se bem que na minha categoria, no meu nível, não tem ninguém de São Francisco. Mas eu abaixei a categoria para disputar com a galera aí. É atual campeão do futebol, ano passado, último torneio eu fui campeão. E estou abrindo um desafio para a galera que quiser me desafiar no futebol. Vem participar do torneio aí e tentar ganhar, entendeu? É, não é fácil não, mas eu vou aliviar um pouco a galera, eu sei que o meu nível está bem elevado, meu futebol, né? Meu futebol é uma coisa evoluída. Desafiar aí o Teixeira, quase 100 quilos, né? Um menino precisando perder pelo menos 30 quilos se quiser me derrotar aqui, acabou de perder inclusive agora para mim aqui no treino, né? Não dá nem para filmar aqui, filma só a barriga, né? Porque o resto não dá para filmar. Ganso, Cacauzinho, com aquele tamanhozinho, nunca jogou nada, né? Vai querer ganhar? Não ganha, gente. Tá aberto. Quem tentar derrotar aqui na areia, pode vir. Tá aberto o convite, torneio de futebol. Eu tô esperando. Quem quiser tentar me bater, pode chegar e fazer a inscrição e vir aqui, né? Bom, gente, meu nome é Jean. Eu tô aqui pra desafiar o pessoal aí no futebol que vai ter aqui na BB. Lançar um desafio pro nosso amigo Rony Peterson. É você mesmo, Roninho. Monta uma dupla e vem jogar contra mim, o Cisco. Tá lançado aí, galera.